E aí galera, bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft. E hoje vou fazer um vídeo de mods. Hoje vou mostrar o mod da TNT. Tem um bloco de lava que é uma. Aí também tem uma skin. Mas essa já é minha, que eu peguei por aí. Tem um bloco de lava que é de quebrar. E não vai dar para mostrar todas as TNTs, mas vou mostrar só as melhores. Essa não, essa. Vamos ver mais. Qual? Essa. Vamos pegar um isqueiro para acender. Então vamos começar o vídeo. Essa é a Ocean TNT. Vamos voar para sair de perto. Transformou tudo num oceano. Diminuiu mais a ilha. Agora arrando. Não lembro direito o que ela faz, mas vamos. Acho que é. Vamos ver o que ela faz. Não conheço as TNTs. Só conheço algumas por causa do nome delas. Travou. Explosão grande que ela fez, hein? Arrando. Vamos ver a Hellfire. Essa já imagino que seja. Vem pra cá. Aqui, vamos somar essa bem aqui. Funciona? Travou. Não, deu um Nether. Deu um Nether nessa região. Então agora eu vou mostrar essa. Essa eu já testei. Então vamos aqui e aciono. Agora vamos sair de perto. Travou. E olha o que que faz. Agora vamos sair de perto antes que lague tudo, né? Acho que já foi. Vamos deixar lagar mesmo. Olha o tamanhozinho do buraco que ela faz. Vai ser a vezes 500. Começa nas vezes 20 e vai até as vezes 500. Só vezes 500, vou até sair de perto que ela dá um lag danado. Já deu. Não olha por um tempo até que o lag acabe. Olha o que que a vez 500 fez. A meteora é uma surpresinha. Então vou deixar vocês curiosos até chegar um tempinho legal. Então vamos ver. Esse é a Road Ro. Esse é a. Funciona? Wood. Rose TNT. Criou uma casa de madeira. Também tem casa de pedra, casa de tijolo. Então vamos ver mais. Qual podemos pegar? Vezes 100 é fraquinho. Flat bomb não. Vamos ver essa. Acho que essa é até que legal. Deve ser legal. Não, tava um buraco gigantesco até padwalk. Legal. Vamos ver mais. Deixa eu acionar uma Ocean TNT aqui, só pra virar um oceaninho aqui gigantesco.
Mas agora vamos para a TNT mais esperada, a Meteore. Você criou um oceano ali. Meteore. Eu sei que vai ser grande, mas quero acionar ela bem aqui. Agora deixa eu me preparar para o maior lag do jogo. Que essa já dá para escutar um meteoro. Vamos ver. Tá acontecendo nada. Tá caindo alguma coisa aqui. Vamos ver. Não consegui. Caiu no chão. Que peninho. Destrava. Legal. Tive uma ideia. Vamos lagar esse mapa. Vamos travar esse mapa pra sempre. Então vamos. Pegar meteoro. Enche aqui. Aí. Aciona, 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 aciona. E vamos ficar aqui do ladinho só pra ver. Vamos olhar pro céu. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não sei quantos que tem, então vamos esperar carregar. Eu sei que esse server vai travar demais. Travou de novo. Nunca acionei tantas bombas assim. Vai. Destrava as coisas. Eu disse que ia travar esse negócio pra sempre. Não, nem travou. Tive uma ideia. Vamos combinar meteórica com a Rando. E aí, depois da gente travar esse server com a meteórica Rando, vai acabar tudo. Que peninha. Daqui a pouco acaba o vídeo. Então, vamos só colocar aqui a meteore. Um, dois. Uma, duas, três, quatro. E TNTV sem random. Colocar random aqui. Aí é outro item que esse mod adiciona é bloco de redstone. Só. Então, adeus, server. Agora eu tenho certeza que vai crashar. Crashou. Então, deixa eu sair aqui. Agora vamos ter que esperar. Precisa sair. Jogo. Vamos sair. Antes que isso trave pra sempre. Vamos de novo. Entra. Agora travou pra sempre? Vou terminar o vídeo aqui. Não tem outro lugar pra eu terminar. Então, com uma minha skin nova. Tchau, galera.